sério, eu tô em Bali, na Indonésia, a ilha mais diferentona da Indonésia. Não é Bali, é Bali, eles falam que é Bali. E olha essa cachoeira altamente linda, entre pedras. Ela é bem escondidinha, não consigo tirar mais fotos de lá, porque o celular não vai até lá, vai molhar. Mas olha, simplesmente uma rachadura e o rio penetrou na rachadura, ou ele fez a rachadura. É muito lindo, né, gente? É uma das cachoeiras mais fotografadas da Ásia, mais vistas no Instagram. Ela é linda demais, estou muito emocionado. Não é o Ubud, não é o lugar onde eu estou hospedado. É em Bali, mas é um pouco mais afastado. Muito, muito, muito apaixonado. Não preciso nem falar, né, gente? Eu fui lá, tomei banho, a força da água na cabeça é impressionante, é gostoso demais. É natureza pura, é Bali, Indonésia.